Empresa que demitiu grávida estava dentro da lei, diz Justiça do Trabalho. Justiça do Trabalho descarta a estabilidade distante admitida por contrato de trabalho temporário. O Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região de Minas Gerais, TRT Minas Gerais, negou recurso de pagamento de danos morais a uma trabalhadora demitida pela empresa onde trabalhava ainda em período de gestação. O juiz Alexandre Reis Pereira de Barros, titular da Primeira Vara do Trabalho de Porto Alegre, de Pouso Alegre, Minas Gerais, foi o responsável pela decisão. Segundo a sentença, a gestante foi admitida em regime de trabalho temporário. Assim, a empresa estava protegida pela Lei 6.019/1974, que estabelece que contratos nesses parâmetros não dão garantia de estabilidade provisória à empregada gestante, prevista no artigo 10, segundo B. No ato da disposição constitucionais transitórias ADCT, o juiz concluiu que o pedido da ex-funcionária é inaplicável por ausência de previsão legal e que a ação da empresa estava dentro da lei, não se aplicando à estabilidade provisória da empregada gestante ao contrato, pelo que rejeita os pedidos, inclusive de condenação da reclamada no pagamento de indenização por danos morais, expõe. A ex-funcionária interpôs recurso, mas a sentença foi mantida por unanimidade pelos julgadores da segunda turma do TRT Minas Gerais, não cabendo recurso e o processo foi arquivado definitivamente. Estagiário sob supervisão do editor Benai Coren.